Na alta, todo mundo é gênio, como faixa maré, que você vê quem está pelado, né? Hindenburg, eu falo muito aqui no canal que nós, analistas técnicos, temos uma vantagem sobre os analistas fundamentais, porque nós analisamos, ainda que indiretamente, as notícias que só são conhecimento dos insiders. Por quê? Porque eu entendo que quem comanda a oscilação dos preços é o que eu chamo de massa, é a média da opinião de todos os participantes do mercado, ponderada em função do poder de fogo de cada participante. Isso é o que faz do preço. Quando essa média é altista, o preço sobe e acabou. Quando essa média é altista, tem mais gente proporcional ao poder de fogo de cada um, tem mais gente jogando ordem de compra, tem mais ordem de compra chegando no pregão, o preço vai subir e acabou. Tá certo? Agora, dentro dessa massa participam os insiders, e muitas vezes a ação dos insiders é responsável por oscilações dramáticas nos preços. E a gente fica lá que nem mané sem saber por que aquele troço está caindo. Ou, por exemplo, por que o Bitcoin caiu, mas puxa vida, bandas de Bollinger, Rainbow, não sei o quê, não sei mais o quê, um monte de gente falando que vai subir e o Bitcoin, boom! A gente brinca aqui que a gente sabe direitinho porque eu sei direitinho, por exemplo, para mudar do Bitcoin, eu sei direitinho por que o dólar subiu hoje, ó. Eu sei e a minha tese é incontestável. Sabe por que o dólar subiu hoje aqui no Brasil? Que tinha mais ordem de compra do que ordem de venda chegando no pregão. E isso é o que me basta, porque a razão disso eu deixo para os analistas fundamentais saberem. Agora, provavelmente tem ação de insider aí nessa alta do dólar. Se bem que o Bovespa caiu também, etc. Mas, enfim. Hindenburg, o Carlos queria saber. Quais indicadores técnicos? Porque você falou muito de a gente ter que escolher qual é aquele indicador que você pega. Então, será que a sua resposta é depende? Ou você quer dar Eu uma gostaria resposta primeiro mais específica? responder. Tem quatro comentários que eu gostaria de fazer no comentário do Amoedo. Inclusive, um deles você já comentou agora há pouco, que é justamente essa questão de que todas as informações que acontecem no mercado elas se refletem nos preços. E quando você analisa os preços, você está indiretamente considerando o conjunto das notícias. Além das notícias que são divulgadas, você está considerando também aquelas que não estão disponíveis ao público, né? Então, você está considerando um conjunto mais abrangente de informações. Só que tem algumas complicações. Eu vou chegar nesse ponto. Vou começar. Primeiro, ele falou das porcentagens, que ninguém consegue prever tudo o que vai acontecer no mercado, você tem sempre uma incerteza. De fato, a gente opera para conseguir 60% de acerto, com 60%, quando tem operações de mesmo comprimento do ganho em relação à perda, né? Algumas operações são mais longas, então você pode ter maior porcentagem. Tem, por exemplo, a configuração do Saturno, que ela tem 38% de acertos, mas cada acerto ganha duas vezes mais do que cada perda. Então você tem um stop mais curto do que o objetivo de lucro, você pode ter menos de 50% de acerto e mesmo assim você fica no lucro em média, né? Então, mas para operações de mesmo tamanho, você tem 60%, 55% de acerto, você já cobre todas as taxas e ainda fica lucro. Então, a gente não opera para acertar 100%. Ninguém acha que acerta. Inclusive, tem aquele sistema de Martingale que ganha 99%, aquele 1% que erra, perde tudo, né? Ele erra 1% e perde o total que tinha acumulado de ganho. Então, o objetivo não é você acertar a grande porcentagem, é você ter uma relação entre lucro e perdas, que os ganhos sejam maiores do que as perdas ponderadamente pela quantidade e pela porcentagem. A outra parte que ele tinha comentado, eu vou passar para essa última que você comentou também, que é com relação ao mercado, os preços refletirem todas as informações que estão nas notícias. Na verdade, tem uma perda de informação nesse processo que dificulta quando você vai fazer a engenharia reversa para interpretar o que está acontecendo. Se você tem, por exemplo, você fez engenharia, né, Fausto? Fez engenharia. 2 anos, 3 anos de engenharia, 3 anos. mas. O Amoedo também fez engenharia também, né? O Amoedo fez engenharia. Você tem, por exemplo, uma série de Fourier, né? Numa série de Fourier, você tem vários senoides que estão compondo uma outra figura. Você tem, sei lá, 10, você tem 10 curvas que estão compondo uma outra curva. Tem 10 curvas que estão se movimentando. Pegar o Bovespa, pegar o índice Bovespa. O índice Bovespa, ele está refletindo ponderadamente todas as ações que compõem aquele índice, né? Então, você tem lá aquela curva que é o Bovespa. Se você conhece características individuais, por exemplo, da Petrobras, e você sabe que tem um problema do petróleo, sei lá, invadiram o Iraque, teve algum problema lá. Você sabe que isso vai, de alguma forma, repercutir na Petrobras, que, consequentemente, vai repercutir na Bovespa e todos os outros índices que utilizam o petróleo como parte do processo, né, da composição do índice. Então, se você tenta analisar o índice final, o resultado final, que seria o Ibov, você vai ter uma informação lá, que vai refletir o conjunto de tudo,
Por outro lado, para você interpretar aquele conjunto, aquela massa gigante de dados que está sintetizada numa cotação só, é mais difícil você entender o que aconteceu por trás. Então, se você tem as notícias também, se você considera também as notícias, você pode adicionar alguma informação que pode ser útil para uma interpretação mais completa do que tem lá. Né? Não quer dizer que vai... Eu só uso análise técnica, eu não usei análise fundamentalista, mas existe alguma informação que é perdida nesse processo. Então, os preços, eles refletem de fato tudo. Só que há uma, não uma perda, mas é uma degeneração da informação. Você tem um evento que fez subir a cotação, outro que fez cair. Em média, eles vão se anular, não exatamente na mesma proporção, pode ser que predomine um pouco a subida. Né? Você tem um que faz subir 3%, outro que faz cair 2%. Eles vão se anular e você vai ter 1% que sobreviveu para a subida. Só que você perdeu o que causou aquele efeito. Isso pode ser útil ou não, depende da situação. Então, o mercado ele reflete o conjunto das informações, mas e é mais completo do que se você analisa notícias, porque ele inclui os insiders, como você comentou, né, que é uma informação que você não tem, a não ser que você tenha contato direto com o insider, né? E aí você está agindo de forma ilegal. Mas aí você não pode operar, né? É, aí você está, se você tivesse, está ilegal. Né? Então tem, que na prática a gente sabe que acontece muito, mas né, não deveria acontecer, deveria haver uma fiscalização mais rigorosa e tal. E, inclusive, tem, me recordo de um caso do Ike Batista, que ele estava comentando, entrevistaram ele, ele falou alguma coisa, ele deu uma justificativa, não lembro exatamente qual foi a justificativa dele, mas você percebeu pela justificativa que não era suficiente para deixar claro, não era uma informação conclusiva para dizer que não havia insiders. A impressão que dava era assim, ah, vou dar uma resposta qualquer e vai parecer que não tem insiders, né? Mas, na verdade, não era suficiente, seria como se perguntasse, sei lá, qualquer informação, você dá um pretexto de baixa validade, como se aquilo esclarecesse. Mas, enfim, o ponto é, eu acho que é importante isso. Então, reflete, de fato, né, o conjunto de todas as cotações, todas as informações, inclusive aquelas que não aparecem na mídia, inclusive aquelas que são, deveriam ser sigilosas. Né? Isso pode ser uma vantagem muito importante, inclusive, porque os insiders, na maioria das vezes, eles justamente são os que movimentam o preço. Porque, geralmente, o preço ele fica quase sempre oscilando. Quando ele dá uma subidinha, uma decidona, né, uma subidona, uma decidona, é porque tem uma predominância de pessoas com volume grande de dinheiro que estão empurrando naquela direção. E se eles estão fazendo isso com confiança, é porque eles têm uma informação privilegiada, quase sempre. Especialmente quando é anormal, como o caso da Bitcoin, que você comentou agora há pouco. Teve, por exemplo, na Petrobras, acho que foi em 2011, que foi descoberta uma reserva de óleo e gás, não sei, lembro se era da OGX ou se era da própria Petro, que foi descoberta na época. A informação não tinha sido divulgada, e você deve lembrar do que aconteceu naquela época, né? Estavam todas as ações caindo e a Petro subindo. Só a Petro subindo e o resto da Bovespa caindo. O que indicava aquilo? Provavelmente os investidores que receberam, alguns investidores de grande porte, receberam informação privilegiada do que estava acontecendo, os outros ainda não sabiam porque a notícia não foi divulgada, eles venderam as ações que eles tinham de outras empresas, por isso que caiu, né? Provocou aquela queda porque eles venderam, e a Petro subiu porque eles entraram comprando na Petro, com informação privilegiada. Então, quer dizer, quando você analisa os preços, em vez de analisar as notícias, você consegue deduzir ou pelo menos ter uma ideia aproximada desse tipo de coisa. E com os preços, com as notícias só, você não consegue. Então, quer dizer, tem esse ponto positivo, você enxerga uma informação mais globalizada do que está acontecendo, e não, mas também mais completa, não só mais globalizada, mas mais completa, tudo ponderado corretamente. E outro ponto que eu gostaria de comentar sobre a análise fundamentalista também, é que eles vendem a ilusão de que a análise fundamentalista se baseia em aspectos conceituais. Enquanto a análise técnica é uma questão mais... Eles dão a impressão assim, ah, o analista técnico é como, sei lá, um eletricista. Que... Não, não é. É muito mais... O cocô do cavalo do bandido também eles usam bastante. Oi? O cocô do cavalo do bandido eles usam bastante. Eu ouvi muito isso aí. É, eles colocam de uma forma... Em alguns pontos eles fazem uma restrição, porque tem muita analista técnica, você deve conhecer vários, que eles fazem umas coisas que realmente dá até medo, né? Você vai ver o que eles estão fazendo lá. Agora, mas fundamentalista também tem. Inclusive, tem um estudo que foi feito, que foi publicado no Wall Street Journal, acho que foi em 2000 e... Eu não me recordo, mas era de um chimpanzé, eles pegaram um chimpanzé, colocaram uma venda nos olhos do chimpanzé, deram uns dardos para ele jogar, treinar ele para jogar uns dardos numa lousa, e na lousa tinha os nomes das ações. E esse chimpanzé escolhia as ações jogando dados com os olhos vendados. E compararam com 100 gestores profissionais de Wall Street. A média dos 100 gestores profissionais foi similar à do chimpanzé. E se fizesse a performance ajustada ao risco, a do chimpanzé ficou um pouco melhor.
não porque o chimpanzé fosse mais habilidoso do que eles, mas que eles operam quase como se fosse aleatoriamente, né? Então, quer dizer, todos eles usavam a análise fundamentalista, eles acreditavam que as decisões que eles estavam tomando aumentavam as probabilidades de escolherem melhores instrumentos financeiros, quando, na verdade, eles estavam acompanhando a correnteza. Eles ganhavam porque o mercado estava subindo, eles ganharam junto. Mas se comparasse com análise com decisões aleatórias, como no caso do chimpanzé, dava mais ou menos a mesma. Né? Então, quer dizer, existem alguns analistas fundamentalistas, como o Soros, o Buffett, o Link, né? Então, tem pessoas que ganham, de fato, com análise fundamentalista, porque tomam decisões bem fundamentadas. Mas é uma pequena minoria. A grande maioria, eles veem aquele livro do Benjamin Graham, né, do Investidor Inteligente, e conta umas historinhas e tal, mas o próprio Benjamin Graham, ele não ganhava dinheiro com investimentos. Né? Se você vê o histórico dele, ele ficou 20 anos lá oscilando. O Buffett fez sucesso, o aluno dele, que foi o Buffett, fez muito sucesso. Mas o próprio Graham vendeu um livro, ele ganhou dinheiro com um livro, né, que ele fez sucesso com o livro dele. Mas com investimentos mesmo, o Graham não fez. Então essa ideia que se tem de que análise fundamentalista é superior ou é mais bem fundamentada, porque o nome fundamentalista já vem dessa... já tem um preconceito no próprio nome, né? Análise fundamentalista, análise técnica. Eu preferiria chamar de análise subjetiva e análise quantitativa, talvez, análise científica. Análise técnica tem muitos aspectos científicos. A fundamentalista tem alguns aspectos filosóficos e alguns que são esotéricos. Né? Ambas, na verdade, têm características esotéricas, mas em diferentes proporções. Né? Mas no caso da fundamentalista, eu acho muito importante essa percepção de que ela não é tudo aquilo que eles vendem. Um dos motivos pelos quais a análise fundamentalista gera mais lucro, isso acontece de fato no Brasil, é porque eles fazem menos operações, eles gastam menos com corretagem, menos com spread. Um dos principais fatores que... Pois não. Você tinha falado disso, eu ia dizer que eu disse que eu ia dar um pitoco do porquê a análise fundamentalista, os analistas fundamentais, a turma do buy and hold, está de boa aí. E o porquê está explicado aqui, ó. Quando você pega o gráfico semanal do Dow Jones, por exemplo, pô, tá um nós canal estamos há 12 anos com os preços subindo. Na minha opinião, de uma maneira completamente artificial, né? Isso ajuda bastante, né? Se você sair disso e pegar o túnel do tempo e for observar o Nikkei em 2003, que ele estava caindo há 23 anos, há 13, não, há 13 anos, né? Eu digo assim. Ele estava caindo há 13 anos, ou seja, o inverso, né? Pois é, na alta... Com certeza ia ver que os analistas fundamentais não estavam tão bem assim, né? Fala, Renatão. Pois é. Na alta, todo mundo é gênio, como faixa maré, que você vê quem está pelado, né? A questão é essa. Inclusive, em relação a negócio de como é que vocês estavam falando aí de histórico de resultados e tal, mais importante do que histórico de resultados era o que Hindenburg estava falando antes de começar a live, antes de transmitir, né? Que esses fundos, quando você vê, por exemplo, o histórico dos fundos, o que está bombando mais e tal, você está vendo um resultado bruto, você não está vendo um resultado em relação ao risco que foi assumido, né? Mais importante quando você desenvolve um bot, quando você desenvolve uma metodologia, mais importante do que você ampliar o resultado médio, a esperança de ganho, é você garantir a sua sobrevivência financeira, né, do stop e tudo mais, porque não adianta você ter um resultado médio maravilhoso e você ser obliterado financeiramente antes do fim do jogo, né? Como você mencionou lá do Martingale, o Martingale só funciona quem tem fundos infinitos para ficar dobrando até sair quando estiver ganhando, né? Se pois o cara for... Se alguém tivesse fundo infinito para ficar dobrando, né? A ideia é... Exatamente, quem tem recursos infinitos... Para quebrar, né? Ele vai ganhar durante um tempo. Quem tem tempo infinito não tem custo de oportunidade e quem tem recursos infinitos não precisa fazer gestão de risco, não é isso? Agora, exatamente. Já que não existe mortalidade ainda e não existe recursos infinitos ainda, só o governo, né, que imprime moeda infinito, a gente tem que fazer gestão de risco, não é? E outro ponto do Martingale é que você tem uma probabilidade mais ou menos de 50% de quebrar antes de chegar a 100% de lucro. De 75% de quebrar antes de chegar a 200% de lucro. Então, quer dizer, à medida que vai aumentando o lucro, vai aumentando a sua probabilidade de perder tudo, né? Hindenburg, olha, eu não posso deixar de notar aqui a pergunta do Joás Holanda, que nós falamos muito de analistas,
Eu queria saber a opinião de vocês sobre... E falamos também de tomar muito risco. O que vocês acham do anunciado short do Michael Burry aí nos mercados americanos? Primeiro eu gostaria de comentar... Eu respondi até agora a pergunta do Carlos, né? O Carlos acabou ficando para trás. Tá aqui na memória. Vamos começar com o Carlos. Então eu pulei o Carlos aí. Vamos voltar. Bom... Os indicadores que eu uso no Saturno, todos eles eu desenvolvi. Tem uma verdade que não desenvolvi, mas quase todos os outros eu mesmo ou desenvolvi ou adaptei indicadores. Principalmente, eu uso indicadores que indicam tendências baseadas equivalências a médias móveis, mas não são propriamente médias móveis, mas são bastante semelhantes. Por exemplo, o Bill White de Tucker, ele tem propriedade semelhante, ele é um estimador de tendência central, né? Só que ele é menos... Como é que chama esse indicador? Oi? Desculpa, como é que chama esse indicador que você falou? O Bill White de Tucker. Ele é praticamente uma média móvel, só que ele é mais... ele é menos sensível a outliers. Então, se você tem um movimento, de repente você tem um spike que vai lá para cima e volta, ele ignora aquele spike. Ele vai considerar que a média está na limitação. Porque esse negócio, se você pegar uma média de 8, 20, de 13, 21, ou a própria média móvel de 200 períodos, e achar que ela vai dar indicações em todos os mercados... A impressão que eu tenho, quer dizer, a minha constatação é que é uma falácia, né? Você confirma isso? Você tem que testar qualquer conjunto, qualquer indicador, ou qualquer conjunto de indicadores que você vai utilizar. No caso, eu vou dizer o que eu faço, que não é necessariamente o que todo mundo deveria fazer, mas o que eu faço é o seguinte: primeiro, eu vou automatizar a estratégia, eu vou colocar de forma objetiva, vou descrever de forma objetiva o que a estratégia tem que fazer. Vou implementar aquilo e automatizar. Aí eu vou pegar um histórico. No caso do Dow Jones, de 1885 até 2010, 2005. E vou rodar aquele negócio. Aí eu vou testar com um certo conjunto de parâmetros. Vamos supor, você citou médias móveis de diferentes comprimentos, né? 21 dias, 30 dias, 240 dias, 9 dias. Vou pegar médias diferentes, como cruzamento de médias, cruzamento de três médias, vou colocar lá. Coloco aqueles cruzamentos e vou usar aquilo como critério. Vou colocar um threshold além do cruzamento. Mas as médias que você fez o retroativo delas para saber quais médias funcionam naquele mercado, tá certo? Eu vou testar vários instrumentos, vários indicadores diferentes, vou testar me várias chama, moçada, que chama backtest. Então, o que o Hindenburg faz é o que o meu sócio, quando ele trabalhava na Paranapanema, ele fez lá com médias móveis, para saber quais eram as médias que no preço do Paranapanema davam indicações confiáveis, entendeu? Porque você achar que você vai pegar uma média móvel, a hora que ela cruzar para baixo, você compra, e a hora que cruzar para cima, você vende, cara, é que tal negócio, né? Não tem almoço de graça. Mas, Hindenburg, eu quero escapar da pergunta do Carlos, porque o Carlos, pô, fez uma pergunta dificílima, que ele consumiu metade da 30 minutos da nossa conversa. Mas só finalizar essa parte, porque eu acho que é importante. Deixa eu abreviar e dizer o seguinte, cara, o buraco é mais embaixo, não tem três, não tem um indicador. É para cada mercado que tem que fazer um trabalho para saber quais os indicadores principais você vai usar e se você vai usar mais ou não. Ou seja, para você usar indicador, você tem que ser expert no assunto, você tem que ser um baita trader, você tem que saber análise técnica para caramba e, eventualmente, você tem que saber de matemática, você tem que saber de estudos estatísticos também e tudo mais. Quer dizer, olha, não é para nós mortais, não é para o nosso bico não, viu, moçada? A maioria que faz trade, que fica achando que é gênio, se fode, e a maioria, quando toma na bunda, não diz publicamente e, quando acerta, diz publicamente. Inclusive, eu acredito que uma das coisas que falta, né, para o ecossistema realmente bombar, é sintético de tudo e copy trade. Porque, hoje em dia, você não tem uma transparência de quem são os... Qual é o rendimento histórico dos traders e não tem uma intermediação fácil de você botar uma pessoa que não é esses Faria Limers aí, que são os merdas, né, do Legacy, para administrar seu dinheiro. Na hora que tiver sintético de índice, sintético de ações, sintético de commodities, de sintético hipercolateralizado em Bitcoin, dentro de plataformas que você possa fazer qualquer um, fazer copy trade seu, o cara poder argumentar, demonstrar qual é o modelo dele, qual o risco, qual é a rentabilidade, demonstrado através do intermediário da plataforma, meu irmão, isso aí vai sugar os melhores investidores do sistema bancário do Legacy, acabou, né? É uma das coisas que eu acredito que nos próximos anos, muito antes, inclusive, que a aposta de moda... Cortou, eu acho. Cortou um pedaço. O Renatão, eu vou dizer que o StreamYard, quando você começa a falar muito complicado, ele corta o cara, viu?
Ai, caramba. Moçada, moral da história: o buraco é mais embaixo. Quer dizer, não existe, portanto, né? Não dá para você falar. Acho que o Hindenburg está falando para nós até agora, que não dá para, Carlos, não dá para ele dizer qual é o indicador. Depende de uma É, tem que série de identificar, tem que compreender o mercado, identificar o que o mercado está pedindo que seja usado, e não é o mesmo indicador para todos os mercados. Depende da situação, você vai trocar os indicadores, né? Puxa vida, como eu gosto de ver um cara do seu nível, o Hindenburg, falando isso que eu falo há muito tempo. O cara, para usar um indicador, ele tem que saber IFR, por exemplo, índice de força relativa, o primeiro indicador feito pelo Wells Weinberg. Cara, você, para usar o IFR, você tem que entender de mercado. O IFR funciona muito melhor no non-trendable market do que no trendable market. Ah, no trendable market ele funciona também. Só que você tem que saber que no trendable market você tem que confiar nas indicações de compra que ele te dá, porque as indicações de venda que ele te dá no bull market, você tem que descartar, entendeu? E, portanto, você precisa saber se o mercado está no bull market ou não está no bull market. Agora, no bull market, em qual mercado? No gráfico de semanal, no diário, no 1 hora, no 15 minutos, porque você pode estar tendo várias tendências ao mesmo tempo. Então, tem muita coisa para saber antes de você pegar e falar assim: não, ó, eu vou botar o IFR aqui, a hora que ele indicar para cima, eu compro, ele que indicar para baixo, eu falo, pô, não dá, Então, né? esse é o exemplo que você deu, excelente do IFR, justamente porque ele pode ser usado para operar na tendência ou contra a tendência, e os dois funcionam dependendo do cenário do mercado. Como é que você faz para identificar qual cenário você vai operar? Usando para tendência ou contra a tendência? Tem uma medida que é o coeficiente de Hertz, ou expoente de Hertz, que ele, se ele for acima de 0,5, indica que o mercado está mais se movendo em tendência do que contra a tendência. Se ele estiver abaixo de 0,5, indica que ele está se movendo mais contra a tendência do que na direção da tendência. Ah, que legal, Então ele ele é um vai. primo irmão do DMI do Wells Weider também, Directional Movement Index. Ele é um primo irmão do DMI, que é o Directional Movement, índice do movimento direcional do Wells Weider também, que disse se o mercado está trendable ou não trendable, está para ficar trendable ou não trendable. Sim, pois é, você tem que saber como o mercado está se comportando para você ver se vai usar o IFR de uma maneira, quer dizer, o mesmo indicador. Ele pode funcionar de maneiras opostas, inclusive, né? Dependendo de como o Puxa, é tão mercado está se bom a gente. comportando. Tão bom, muitas vezes eu estou sozinho nisso, eu estou falando, e está falando agora com o seu embasamento aqui, com o seu endosso.